Salve gente, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. E nesse vídeo aqui vamos falar de notícias gamer daquele jeito que vocês gostam, rapidão, sem enrolação. Então é isso, cara. Lembrando que a gente vai ter sorteio na quinta-feira do <laughs> meu Deus, cara, cara. Cyberpunk 2077, tá? Você já pode participar do sorteio só dá uma passada lá no meu Instagram é @zevict, mesmo nome aí do canal. É o último post que eu fiz falando do, do sorteio e tal participa tá você pode ganhar um Cyberpunk agora na quinta-feira e gente vamos falar das notícias tá Sony está fazendo uma grande reformulação no seu site oficial da PlayStation Studios tá para quem não sabe o PlayStation Studios é, é como chama Centralzinha né ah, da da Sony que tem todos os seus estúdios todas as suas desenvolvedoras e será que vem por aí o anúncio da aquisição de mais estúdios? Porque a Sony está fazendo uma grande reformulação no site PlayStation Studios que pode ser, quem sabe, uma revelação de alguma nova compra, alguma nova aquisição de um estúdio aí. Pela Sony. Lembrando que quinta-feira tem a The Game Awards e algo grande pode ser anunciado agora na The Game Awards. É bom a gente ficar ligado, tá? Mas é isso. Assim como pode ser um baita estúdio, pode, ser, não, pode não ser nada. Pode ser alguma modificaçãozinha boba ali do site. Mas é bom a gente ficar atento. Vem surpresa da Sony, acredito eu. Comenta aí o que, que vocês gostariam. Cyberpunk 2077 vai pesar mais de 100 gigas no PlayStation 5 e PlayStation 4. Foi revelado oficialmente que o jogo pesa aí 104 gigas, tá certo? Uh, já com o update uh, de lançamento. Certo, que vai pesar uns 40 e poucos gigas. Então, ele vai estar tá pesando 104 gigas no PlayStation 4 e no PlayStation 5. A versão de Xbox deve ficar por aí também. Então, é isso. Se você for pegar o Cyberpunk, já tenha em mente, já tenha liberado aí no seu armazenamento uh, esse tanto de gigas. Firmeza? Isso daqui é ridículo, tá? Isso daqui é ridículo e. Manos. Porra, Microsoft! Lançamento de Xbox Series no final do ano, agora! Cadê o Halo? Eu te pergunto, cara. Cadê o Halo? Você apresentou aquele lixo daquela gameplay do Halo? Que foi vergonhoso, cara. Foi vergonhoso. Agora você me anuncia um livro da franquia Halo, cara. Feito pela própria produtora. Me responde, Microsoft, como você pode ter coragem de desenvolver uma outra parada a não ser acabar a porra do jogo, mano? Mano, é um negócio que não dá para entender, não dá para entender. A 343 veio a público aí demonstrando né, o, o seu novo projeto, que é a construção de um livro novo da franquia. E o Halo Infinite? Mano, foca 100%, 100% em acabar o Halo Infinite, Microsoft. Pelo amor de Deus, cara, eu sinceramente não entendo, tá? Que venha logo o jogo e que venha bem feito, não aquele, aquela gameplay que você mostrou lá esses últimos tempos, mano. Ghost of Tsushima recebe uma atualização 1.17 no PlayStation 4 e PlayStation 5. Sony acaba de liberar aí é, esse patch corrigindo alguns, alguns bugs, algumas falhas presentes ainda dentro do jogo. Então, acho que é isso, cara. Eu não sei quantos gigas tem essa atualização, mas acredito que não deva ser muito grande não, aqui, ó, 949 MB, até vi aqui na notícia. Então, é bem de boa. Baixa isso, você tá jogando Ghost of Tsushima, que vai estar tá ali redondinho todos os bugs, beleza? Então é isso. Gente, eu vou ficando por aqui. Daqui a pouco tem mais vídeo é para vocês ficarem atentos. Então é isso aí. Valeu, gente!